Delivery sem falar inglês. Qual Vamos ver. 22. Yeah, obrigado. Opa. Pediu o McDonald's, é? O código. 58. Beleza. Tá bem. Obrigado. E aí, delícia. 27? 27. Qual é a Rebeca? Qual o código? 10. Deixa eu tentar aqui. Ó, ele entende os números. Código. Thank you. Eu preciso do código. Sorry? Código. Oh, 29. Ah. Hello. Obrigado. Thank you. Thank you. O código. 84. 84. Thank you. Obrigado. Opa. Fala, patrão. Patrão. Código. 47B1. Deixa eu tentar aqui. 47. Thiago? Só português. Esse é brasileiro. Qual o código? 40. Ah, beleza. Fechou. Valeu. O que você achou disso? Manda aqui nos comentários que eu quero saber.